Olá pessoal, mais um vídeo mostrando como é que se faz para ligar o ar-condicionado do Palio. Isso serve também para a linha Siena, ok? Então nós temos aqui três controles: esse controle de temperatura, esse controle da ventilação e aqui o direcionamento do ar, se é para cima, para baixo, né? Enfim. Então quando for ligar o ar-condicionado, primeiro o carro tem que estar ligado, de preferência que o carro esteja quente, tá? Para não perder muito a potência quando ligar, ok? E esse botão vai ficar nessa posição mesmo, não vai mexer. E você vai pegar esse botão aqui, ó, e vai trazer para. Olha só onde ele está. Vou virar ele, vou colocar na posição para que o vento venha para você, para o peito, né, de você, ok? Outro passo a fazer para poder ligar é mudar essa chave. Aqui recebe o ar de fora e aqui recebe o ar interno do carro, circulação interna. Então tem que mudar essa chave aqui para interno, tudo bem? Mudou. Aí, se eu quiser ligar o ar-condicionado, não vai ligar, eu tenho que ligar a ventilação. Então está ligada a ventilação. Vocês percebem aí que o barulho da ventilação. E para mim ligar, eu aperto esse botão para dentro. Perceba que agora nesse momento está branco, né? Quando apertar vai ficar amarelo, indicando que o ar está ligado. Faz um barulho lá no motor que o ar-condicionado está ligado, né? Então muda a cor para amarelo. E aí você vai perceber colocando a mão na frente das ventilações aqui que já começa a ventilar. Se eu quiser mais vento, é só aumentar a velocidade no ventilador. Eu tenho mais refrigeração, ok? Em função do ar. Então fica a dica para vocês como é que se faz para ligar o ar-condicionado do Palio. E como falei, serve no caso dos Sienas, alguns modelos de Sienas, ok? Esse é o painel do carro, tá? Então fica a dica para vocês aí. Então se você não souber como é que liga, tá viajando, pega um carro desse, não sabe como é que liga, então fica a dica fácil. Então aqui desliga, tá? Depois de usar, desliga. Não tá usando, volta à posição para ventilação interna e zera de novo a ventilação. Ok, pessoal? Muito obrigado pela atenção. Se inscreva no canal, dê um like aí para o vídeo, compartilhe a informação para outras pessoas. Muito obrigado pela sua excelente atenção e até o próximo vídeo.